está no Central MO e troca de tiros entre policial militar feminina é registrada por câmera de segurança de posto de combustíveis em Guaratuba, no Paraná. Você vai vendo imagens do tiroteio. A PM de folga reagiu ao assalto contra três ladrões. Esse é o momento que os marginais rendem frentistas e anunciam o assalto. A agente a paisana aparece com as mãos pro alto e em seguida reage com tiros. Imagens do circuito interno do fundo da loja de conveniências mostra policial baleando o ladrão.